Redescobrindo a América, ou dos Maias ao Art Deco. Minha viagem com a Ivone de 10 a 22 de maio de 96 aos Estados Unidos e ao México. A mamãe está molhando as plantas da sacada. Parece um dia normal aqui em Curitiba. Mas eu vejo brumas atrás do Palácio Iguaçu. Hoje não é um dia normal. Deixa eu mostrar aqui, descer aqui. Aqui, ui, pronto. Não é um dia normal, não é um dia comum, porque eu e a Ivone vamos estar iniciando uma viagem. Aqui está a minha coluna da semana passada, de domingo passado, a bordo do MS Ecstasy rumo ao México. E aqui estamos os dois, os irmãos, rumando aos Estados Unidos para visitar Olímpio e Aparecida. Os passarinhos estão cantando, né, mamãe? É, apesar do dia feio de hoje. Ok, agora a mamãe terminou de mexer com as plantas, ela vai levar isso à dispensa, né, mamãe? Então pode ir. É. Já regou as plantas. E lá vai do Neidite. É, hoje os joelhos estão vendo um pouquinho, não, né? Pronto, é. Lá vai a mamãe. Muito bem. Então, bye bye. Okay. Lá vem a mamãe. A mamãe vai indo para o quarto dela agora. E daqui a pouco a Ivone e o Dulce vão chegar para nos levarem ao aeroporto. Quer dizer, o Dulce vai nos levar ao aeroporto. Sol. Felizmente, o horizonte ainda está feio, mas já tem sol. Os passarinhos... Saiu o sol. Senhora? Saiu o sol. É, saiu um pouquinho agora de sol. A mamãe já está ali. Sentadinha, daqui a pouquinho nós vamos almoçar. Cuidando das minhas malas. As malas da mamãe são essas aqui, olha. Cuidando. Ela vai à Ponta Grossa. Eu estou cuidando das minhas malas. É, tem que cuidar. Você pode, ó. Isso mesmo. E as minhas estão ali, olha. Só aquilo. Só que eu vou para o outro lado do mundo e a mamãe vai ficar em Ponta Grossa dessa vez, né, mamãe? Ali está a mamãe. Nós vamos almoçar agora, uma coisa bem, bem simples, enquanto aguardamos o Dulci, que vai trazer a Ivone. Então, bye bye. Já é a tarde. Daqui a pouquinho nós iremos para o aeroporto. A Mara está ali, ali está o Dulci, que vai nos levar ao aeroporto. A Ivone está aqui. Está anotando alguma coisa, né, Ivone? E eu vou mostrar a Isabelle Edith aqui para registrar nesta... Aqui, olha. Está dormindo a Isabelle Edith. E agora vamos para o aeroporto. Algum conhecido lá. É. Eu não sei quem sou. Agora deixa eu fazer uma voltinha assim, cara. Aqui estão o Robert e o Dulci, né? E ali a mamãe e a Regina. E já está na hora de nós embarcarmos. Criancinha ali, muito bonitinho. Ah, ficou só a cabecinha dela. Ela está interessada. É. Do avião, e aqui está a Ivone, brincando com a menina. Sem grave, que bonitinho. Mas lá a gente não tem como.
de banho, veja que legal. Ah. Alho, shampoo, olha, sabonetinho, nossa senhora. Telecinho até pra gente limpar o narizinho nosso. Tá vendo, tá? Que bom? Viu? Olha, nós estamos aqui no... Ó, no... ó, Hotéis de Ville. Viu? Hotel de Ville. Isso aqui é o isso nosso... Isso aqui, será que é? Uma vela, né? Uma vela? Ah, fazer deve ser então com... Com perfume. Perfumada. Pra quem borrar. Não pode falar. Aqui tem a banheira. Deixa eu voltar aqui. Então, isso aqui é a nossa primeira parada. Aqui é o nosso apartamento. Hein? Telefone aqui pra gente ligar do banheiro. Ah, tem. É, eu soube que tinha. E aqui está o quarto. Escuro, né? Tá filmando meio escuro, mas tudo bem. Ah, olha, nossa cama. Veja as camas. É king size. Olha só. É, isso aqui sim. Nossa, televisorzinho. Então, e temos uma sacadinha lá, né, Ivan? Temos, linda. Olha então, que cadeira mais gostosa. Ó. Essa? Olha, é aqui que estão hospedados os seus amigos, né, Ivan? Ai, que delícia. Ai, como é doce e rico. Ai, como é bom. Aqui que são hospedados os seus amigos. É. O Ernesto e a Marisa. É. Nós vamos vê-los daqui a pouquinho. Hello! Só para não dizer que eu ainda não apareci neste filme. Vai gastar muito filme. A Ivone está falando com a Marisa agora pelo telefone, que ela está hospedada no apartamento aqui ao lado, né, Ivone? Filmando, Marisa. A Ivone está passeando. A Ivone está passeando pelas piscinas do hotel. Aqui são as piscinas do hotel. Hoje nós estamos em Guarulhos. Bonitas, né? Bom dia. Bom dia. Já nos acordamos. Hoje é o dia seguinte, portanto é dia 11, né, Ivone? Dia 11 de maio de 96. Isso. Nós estamos aqui no hotel. Ali está o aeroporto. Atrás dessa mata aqui, olha. Essa aqui é a estrada que liga o aeroporto e Guarulhos a São Paulo. E vamos embarcar daqui a pouquinho para Miami. Hoje que é dia 11 de maio de 96. Isso aqui é uma das torres do aeroporto. O aeroporto fica aqui, olha, atrás de tudo isso. Eu vi um avião decolando agora ali. Estamos aqui no hotel. E são esses carrinhos aqui do Hotel de Ville que vão nos levar para o aeroporto. Ali tem outro, ó. Isso é muito prático. Pronto, ali está o avião da Transbrasil. Nós já estamos internacionalizados aqui. Ali está a Ivone com a nossa bagagem, aguardando a hora do embarque. Vamos agora começar o nosso voo para Miami. Para Miami. O avião está meio às escuras. A Ivone está aqui e ela está apreciando a nossa travessia no Mar do Caribe. Este aqui é o Mar do Caribe. Estamos viajando, passando sobre a Flórida, sobre a Venezuela, agora mesmo, sobre Caracas. E agora estamos voando em direção à Flórida. Aqui são as nuvens sobre o Mar do Caribe. Uma das ilhas do Haiti. Em Orlando, Califórnia. Veja a cena anterior, Ivone. Ai, que horror, Orlando. Orlando, Flórida. Flórida. Eu acho que era por este motivo que Balboa pensava que o Eldorado estivesse na Flórida. Olha só. Nós vamos
vamos fazer uma escala em Orlando antes de irmos para Miami. Olha o carro passando lá, olha. Muito obrigado. Aqui já são pistas. Já. Chegamos aos Estados Unidos. Pronto, chegamos. Nós precisamos nos encontrarmos no pátio de Manaus. Nós estamos aqui no terminal de Orlando. Agora vamos reembarcar. Vamos reembarcar para Miami. Já fizemos alfândega e agora vamos nos dirigir a Miami. Estamos de volta ao mesmo avião, hein, Ivone? No mesmo lugar. Ninguém sabe o que... as mil coisas que aconteceram nesse tempo, não é? Quem sabe? O que vamos saber? Depois vamos contar. Estamos de volta ao avião. Pronto, vamos para Miami agora. Ah, Ivone, é o porto, é. Exatamente. Exatamente aqui embaixo o porto, olha. Ali é o porto. Deixa eu voltar um pouquinho. Aí está Miami.